Como é bom nós estarmos juntos, como é bom ter a sua companhia no programa Bíblia no meu dia a dia, a leitura orante da palavra de Deus. Esses dias uma pessoa me procurou dando um testemunho de como tem sido bom para ela fazer o estudo bíblico, e ela até falou assim: Padre, você tem que divulgar para as pessoas fazerem o estudo. Então divulga, manda mensagem, entra lá no CN Plus ou também no CN Play, né, no YouTube da Canção Nova, tem todos os dias lá o programa Bíblia no meu dia a dia. Agora você está acompanhando pela TV, mas depois ele fica registrado lá. Que Deus possa abençoar você grandemente, você vai ajudar muitas pessoas a amarem a palavra de Deus e se aprofundarem um pouquinho mais nessa metodologia que o Padre Jonas nos deixou como herança. Vamos pedir o Espírito Santo para que ele nos instrua, nos ilumine no nosso estudo bíblico de hoje. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus que instruíste os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Vamos dar prosseguimento ao nosso estudo do livro do Êxodo, mais um capítulo. Então pega a sua Bíblia, o seu caderno ou o que você utiliza para anotar, anota o texto bíblico aí. Êxodo capítulo 10, versículos de 1 a 20. Êxodo capítulo 10, versículos de 1 a 20. Vamos ler o texto e juntos meditá-lo. O Senhor disse a Moisés: apresenta-te ao faraó, porque eu endureci o coração do faraó e de seus ministros para realizar no meio deles os meus prodígios. Assim poderá contar a teus filhos e netos a maneira implacável como tratei os egípcios e todos os prodígios que realizei no meio deles. Assim sabereis que eu sou o Senhor. Moisés e Arão apresentaram-se ao faraó e lhe disseram: assim diz o Senhor, o Deus dos hebreus, até quando recusarás submeter-te a mim? Deixa partir o meu povo para me prestar culto. Se recusares deixar o meu povo partir, amanhã trarei gafanhotos para o teu território. Eles encobrirão de tal modo a superfície do solo que não se poderá ver o chão. Comerão o resto que sobrou, poupado pelo granizo, devorando todas as árvores que crescem no campo. Encherão tuas casas, as casas dos ministros e de todos os egípcios, como nunca o viram os teus pais, nem teus avós, desde que começaram a existir sobre a terra até hoje. Moisés voltou às costas e saiu da presença do faraó. Os ministros do faraó disseram-lhe: até quando este indivíduo será para nós uma armadilha? Deixe essa gente sair para que prestem culto ao Senhor, seu Deus. Ainda não vês que o Egito está sendo arruinado? Mandaram, pois, Moisés e Arão voltar à presença do faraó, que lhes disse: ide prestar culto ao Senhor vosso Deus. Quem são os que vão? Moisés respondeu: iremos com as crianças e os velhos, com os nossos filhos e filhas, com as ovelhas e os bois, pois é uma festa do Senhor para nós. E o faraó respondeu: pudesse o Senhor estar convosco, bem como eu vos deixar sair com os filhos. Vê-se que tendes más intenções, não será assim. Ide somente vós, os homens, e prestai culto ao Senhor, pois foi isso que pedistes. E assim foram expulsos da presença do faraó. Então o Senhor disse a Moisés: estende a mão sobre o Egito, para que os gafanhotos invadam a terra e devorem toda a vegetação do país, tudo o que o granizo poupou. Moisés estendeu a vara sobre o Egito, e o Senhor fez soprar o vento oriental sobre o país durante o dia todo e a noite inteira. De manhã, o vento oriental tinha trazido os gafanhotos. Os gafanhotos invadiram todo o Egito, pousando sobre todo o território do Egito, em tão grande quantidade como nunca havia acontecido antes, nem jamais acontecerá. Encobriram de tal modo a superfície do solo que escureceu. Devoraram toda a vegetação do país, os frutos das árvores e tudo o que o granizo havia deixado. Em todo o Egito não ficou nada de verde nas árvores e nas pastagens.
Faraó mandou chamar com urgência Moisés e Arão e disse: pequei contra o Senhor vosso Deus e contra vós. Perdoai só mais esta vez o meu pecado e suplicai ao Senhor vosso Deus que afaste de mim ao menos esta praga mortal. Moisés saiu da presença do faraó e suplicou ao Senhor. O Senhor mudou a direção do vento, que começou a soprar muito forte do ocidente, arrastando os gafanhotos e lançando-os no Mar Vermelho. Não ficou um só gafanhoto em todo o território do Egito. O Senhor, porém, endureceu o coração do faraó, que não deixou os israelitas partirem. Chegamos então na oitava praga, no oitavo sinal, e o coração do faraó continua endurecido, resistente. Ele tem lapsos de arrependimento, mas arrependimentos interesseiros. Nós não podemos simplesmente nos converter por medo do inferno ou qualquer... Às vezes isso acontece, mas isso tem que ser mudado no coração. A nossa conversão tem que ser por amor a nosso Senhor e aquilo que Ele fez por nós. O faraó demonstra um arrependimento, mas é um arrependimento interesseiro para que a praga cesse, para que o sinal cesse, mas não é uma realidade sincera. E a outra coisa, ele até demonstra um interesse de deixar o povo sair, mas não numa total obediência a Deus, numa obediência parcial. Não existem obediências parciais. Ah, eu só obedeço até aqui. Tem gente que é assim, eu sou católico, mas eu não concordo com isso. Eu sou católico, mas eu concordo com o uso de anticoncepcionais. Eu sou católico e concordo com a laqueadura, com a inseminação artificial. Eu sou católico, mas eu concordo com algumas realidades de aborto. Espera aí, o céu, você não é, você tem que obedecer tudo. Não tem obediência parcial, isso não existe. O faraó queria deixar sair os homens para cultuar a Deus, mas tinha que ficar lá as crianças, os rebanhos, tudo. Não, Deus tinha dito que todos tinham que sair. Obediência tem que ser total. Não tem essa história, até o diabo é católico desse jeito, né? Ah, parcialmente, só faço o que eu quero, o que eu penso que é certo. Isso é relativismo, deixa eu te dizer claramente, isso se chama relativismo. Não é você que decide, quem decide é Deus, Ele é o soberano. Combinado? É bom que a gente tenha isso muito presente. Mas veja só, um líder corrupto que não se converte, que não se rende a Deus, um líder que faz as coisas da sua cabeça, ele arruína a sua nação. E o faraó está arruinando o Egito. E os seus ministros chamam ele e falam: olha, vamos deixar esse povo ir adorar a Deus. Você não está vendo que nós estamos sendo prejudicados? O Egito já está na ruína. Mas ele é insubordinado. Por isso que às vezes a gente, ao orientar na época da política, que a gente deve ver, é votar nas pessoas certas. Vai ter eleições esse ano, né? Você fica atento, não vota em quem pensa totalmente contrário ao ensinamento do magistério da igreja, dos nossos valores, dos valores inegociáveis. Tem gente que fala assim, inclusive até pessoas religiosas de dentro da igreja: a gente não deve misturar moral com política. Como não? Se um governante ruim, que faz escolhas ruins, ele arruína a vida do povo. Olha as escolhas do faraó. E outra coisa, fechando esse parênteses, estou trazendo para a realidade a palavra de Deus, tá? Então, é a realidade. Outra coisa, a devastação que esses gafanhotos fazem no Egito demonstra a devastação do pecado na nossa alma. A gente não percebe, meus irmãos, minhas irmãs, o pecado mortal nos leva à morte espiritual. O pecado venial, consciente e cheio de malícia, leva a nossa alma a esfriar-se, o nosso coração a esfriar-se na caridade. Você está me entendendo? O pecado venial nos leva à tibieza. Ah, tá bom, eu não peco mais mortalmente, mas eu aceito aí uns pecadinhos veniais, eu falo mal das pessoas, eu fofoco, eu minto e tal. Porque é assim mesmo, né, padre? A gente não consegue.
Às vezes, quando eu estou acompanhando o jovem, a jovem vem e diz, ah, o mundo que nós estamos, a gente não consegue viver a castidade. Pelo amor de Deus, vai criar vergonha na cara. Que não consegue o quê? Não consegue porque não tem vontade, não tem determinação, é insubordinado, não entende que o pecado mortal está matando a sua alma, devastando a sua alma, como os gafanhotos devastaram o Egito. O pecado venial está esfriando o seu amor, por isso você não consegue perseverar, não consegue avançar na vida espiritual, não consegue melhorar, só fica ali, naquele mundinho, naquele estado, não avança. Você olha para a confissão da pessoa, a pessoa está sempre do mesmo jeito, não muda. Por quê? O amor não cresce, a caridade não cresce no coração. E eu não estou aqui dando pito em ninguém, eu só estou instruindo a partir da palavra. Se a palavra não vem para nos converter, se aquilo que nós estamos fazendo aqui numa meditação da palavra não nos leva a refletir no nosso comportamento e nas nossas escolhas, se for só para ler, olha o que aconteceu lá, não, eu tenho que trazer para a minha vida e dizer, basta. Combinado? Então vamos aqui colher a mensagem de Deus. O Senhor nos chama todos os dias à conversão. Ele nos exorta a abandonarmos o pecado mortal que arruína a nossa alma e o nosso relacionamento com Deus, mas também nos chama a lutar contra o pecado venial que nos coloca no estado de mornidão, de tibieza, onde o amor a Deus vai diminuindo e nos colocando no risco do pecado mortal e dos vícios. Deus espera a minha decisão. Ele está sempre disposto a perdoar e a ajudar-nos no nosso recomeço. Só preciso dizer uma coisa para você, não deixe para amanhã, não deixe para depois a sua conversão. Se você precisa romper o pecado mortal, rompa agora. Busque a confissão, bata lá na porta da igreja, liga e fala, eu preciso me confessar. Se você está cheio de pecado venial, o pecado venial ele é perdoado na Santa Missa? Quando há um arrependimento sincero, uma contrição perfeita. Eu me arrependo de verdade, aí ele é perdoar, mas eu preciso também me confessar dos pecados mortais. Você precisa fazer esse exercício, senão você não vai crescer espiritualmente. Deixa eu dizer, lá quando Jesus vai dizer, né, no capítulo 7, no versículo 21 de Mateus, nem todo que me diz Senhor, Senhor entrará no reino dos céus, mas só aquele que faz a vontade do meu Pai que está no céu. Muitos dirão, mas nós expulsamos demônios, nós profetizamos, nós curamos em teu nome, mas eu vou dizer-lhes, eu nem vos conheço, vós escolhestes a iniquidade, escolhestes o pecado, por isso que eu disse, o pecado devasta a nossa alma, como os gafanhotos devastaram o Egito, a gente não percebe, estamos ali parecendo numa boba, os melhores, mas a nossa alma está devastada. Confissão, oração, comunhão, missa, adoração, você vai ver, você vai melhorar, você vai crescer, você vai alçar voos na direção de Deus. Vamos rezar? Senhor, eu não quero que essa devastação me atinja, atinja a minha alma, essa devastação do pecado, a semelhança daqueles gafanhotos que devastaram as vegetações no Egito. Senhor, eu quero hoje renunciar ao pecado, pecado mortal, o pecado venial, as minhas imperfeições. Eu quero te pedir um arrependimento sincero de todos os meus pecados, uma contrição perfeita e um propósito de emenda. Eu não quero viver, Senhor, conversões parciais, eu não quero viver obediências parciais. Não, eu quero ser inteiro, íntegro, totalmente mergulhado na sua vontade, porque a sua vontade é o melhor para mim. E colocar a vontade do Pai que está no céu, que o Senhor veio revelar a nós em prática, é garantia, Senhor, de felicidade e é garantia de salvação eterna. Ajuda a mim e aos meus irmãos para que nós não vivamos
essa devastação na nossa alma do pecado mortal e também o esfriamento do amor. Amor nitão, mas que nós sejamos sim um povo cada vez mais ardoroso, cheio de amor por Ti, capazes de dar até mesmo a vida pelo Senhor. Muito obrigado, nosso Senhor e nosso Deus. Eu falei hoje de uma forma muito clara e às vezes parece que dura para despertar a nossa consciência. Não tem essa história não, o mundo está difícil. Sempre foi difícil, mas é preciso que tenha posicionamento, decisão. Sabe por que, que as pessoas dizem que hoje é mais difícil? É porque você ou as pessoas querem ficar na mesma vida. Facilitam para o pecado, não rezam, não vivem o sacramento da confissão com frequência, a Eucaristia, está buscando a palavra, graças a Deus. E a palavra está impulsionando para uma conversão. Mas agora é decisão minha e sua. Não existe conversão parcial e nem obediência parcial. Ou é tudo ou é nada. Deus abençoe você e a sua família. Nós encontraremos no próximo programa, se Deus quiser, no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.